Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estou aqui diante do chefe de gabinete, senhor Alexandre Souza. Alexandre, que vai falar para a gente sobre o decreto número 13 de 2021 relacionado à volta às aulas em Juquitiba. Chefe, pode dizer aí. Boa noite, Guto. Boa noite, internautas do Jornal Agora é Sério. Acabou de ser elaborado e assinado pelo senhor prefeito Aires o decreto 13 de 2021, que traz a temática da volta às aulas, né? Sendo assim, está prorrogado esse período aí para 17 de maio para as aulas presenciais no âmbito do município de Juquitiba, sendo a rede municipal de educação, estadual e particulares. Secretário, a gente pôde perceber em uma enquete que o Jornal Agora é Sério fez, que vigora até o dia 19 de abril, assim mais ou menos, onde que 70% das pessoas decidiram ou não as voltas às aulas presenciais. Isso mostra que vocês estão no caminho certo, estão na decisão certa, né? Tomaram a decisão certa. Então as aulas não voltam presencialmente em escolas estaduais, municipais e particulares até o dia 17 de maio. 17 de maio, exatamente. É assim, é uma análise, é importante essa análise também, através do e-mail de internet, né? É um momento muito delicado ainda, né? Um momento muito delicado tanto para os profissionais de saúde, professores, todos aqueles que compõem toda a estrutura de uma educação. É delicado também para o transporte dos alunos, delicado para os alunos. Graças a Deus iniciou-se a vacinação, primeira dose aí acima de 47 anos, mas nesse momento ainda não é favorável para retornar às aulas presenciais, né? Tranquilo então, portanto aí, decreto 13 de 2021, determinando aí que até o dia 17 de maio não há volta às aulas em Juquitiba. Secretário, chefe de gabinete, muito obrigado pelas informações, boa noite.